Não perca na TV Belas. Sim, a minha equipa foi batida. É só para ver que esse tipo de jogo, e eu já conversei com os miúdos, que é para ganhar. Mas os meus miúdos estão a aprender agora. É uma equipa para o futuro. E recebemos um JCY muito mais esclarecido, com jogador de seleção. E é complicado. Para abordar esse tipo de jogo, é preciso os miúdos terem muito mais tempo de treino, tempo de jogo. Quer dizer, é uma coisa fora de série. Tentei contrariar hoje, não foi dessa. Vamos trabalhar para ver se nos próximos jogos conseguimos debater de igual para igual. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.